Em 1977, um som estranho foi captado vindo do espaço profundo. Foi tão intenso que o cientista que o ouviu escreveu: "Uau!". O sinal durou exatamente 72 segundos. Depois, silêncio total. Ninguém sabe o que causou, mas não parecia algo natural. Alguns disseram que foi uma estrela morrendo, outros, um erro técnico. Mas parte dos cientistas acreditam que era uma tentativa de contato, uma transmissão de uma civilização avançada. O som nunca se repetiu, nunca foi rastreado. Você acha que era um sinal? Ou o grito de algo que está vindo? Segue o fato oculto para mais mistérios reais como esse.